Boa noite a mais uma noite do 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Essa noite a gente está entrando na quarta semana de encontro. Boa noite, Jefferson. Boa noite, Narelle. Boa noite, Brasil. Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais uma noite inesquecível da nossa quarta semana do Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros, num novo modo, que é o modo virtual, né, Narelle? É isso mesmo. A gente aqui no virtual continua essa semana valorizando e homenageando os nossos parceiros do Sítio Histórico Calunga. É isso aí, que é o maior território quilombola do Brasil, que é o Sítio Histórico Calunga, lá no Vão de Almas. Então, eles são guardiões, né? Lá eles dão a segurança, guardam bem guardadinho lá as tradições, né, Narelle? É isso aí. O Sítio Histórico Calunga tem muitos mestres raizeiros, benzedeiras, pessoas que usam da matéria-prima do cerrado para constituir produtos de valor inestimável. E aí, a gente aqui da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge gosta sempre de homenageá-los e de lembrar o quanto a farinha deles, o sabão de xingui, a baunilha e quantos produtos incríveis que essa turma tem merece ser utilizado, merece ser valorizado. É isso aí, Narelle. Então, a gente vai começar a homenagear ontem, né? A gente vai dar sequência, vai até domingo, que é super importante a gente manter a tradição forte, que o Sítio Histórico Calunga é nossos pioneiros aqui da Casa de Cultura e do Encontro de Culturas. Então, é o grupo que ajuda a realizar, ajuda nessa parceria, trazendo muita tradição, que é um povo de muita fé, de muita resistência e sobrevivência, né? É isso. Então, hoje, se a gente não tivesse nesse novo normal, a gente estaria chegando lá na capela, onde acontece a Romaria de Nossa Senhora da Abadia. E eles sempre preparam tudo muito bonito, com muitas cores, para receber a gente. Assim como nós fazemos durante o Encontro de Culturas. A gente prepara o Império para receber esses nossos amigos. E a Tila, que é uma das coordenadoras aqui da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge, mesmo a gente estando longe, mesmo com as ruas silenciosas, ela preparou a Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge para que vocês entrem e celebrem com a gente o Império Calunga. É isso aí. Então, roda o VT para nós, Cris. Me leva na minha casinha, cogindo saúde e boa felicidade, não me deixa levar tropeço na minha cara. Ô Pai, ouvi os nossos pedidos, os nossos reclamos. Me ajuda, meu Pai, com tudo quanto for da minha família e tudo quanto for da minha pensamento, que eu penso, que peço o Senhor para desenvolver para nós. Ave Maria, Santa Maria, Vamos lá.
para não queimar. Se pegar muito fogo, que tem muito pecado. Essa aqui, se acender ela lá e chegar lá, fazer a volta a tudo, você vai ter muitos anos de vida a mais. Agora tem gente que não consegue, né? Ele conta os anos de vida da gente. Tem gente que dura até 90 anos. É mesmo? É. Isso é o quê? Tipo uma reza mesmo? É, uma reza. Reza pra ter anos de vida? É, anos de vida. E saudade, hein, Jefferson? Saudade, Anare, dessa romaria, hein? Saudade demais. E olha, a gente espera que as ladainhas do povo Calunga, as candeias e as cores cheguem aí nas casas de vocês e que vocês façam suas rezas também, porque antes de toda festa, na cultura popular, os mestres, eles rezam. Então reza e se prepara, porque hoje vai ser quente. Hoje vai ser quente. E a gente vai permanecer aqui na Vila de São Jorge. É, e elas é um grupo maravilhoso de mulheres, é formada pela Marcela, pela Mariana, pela Tati, e se eu não esquecer de mais alguém, mas aí na hora vai estar todo mundo aparecendo. É, elas estão diretamente aqui da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge, vão fazer ao vivo, e é uma honra recebê-las aqui, que é o grupo... Araraúna. As meninas, as mulheres que aqui estão, elas decidiram, sentiram um chamado de viver aqui na Vila de São Jorge, na Chapada dos Veadeiros, mas também de pesquisar a cultura popular, de aprender com os mestres e de construir elas, o que elas compreendem como coco e que deve ser mantido e fortalecido. A gente tem um prazer muito grande de receber mulheres tão fortes que fazem a Chapada dos Veadeiros, que fazem a Vila de São Jorge e que fazem também o encontro de culturas tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Vamos agora para Araraúna. Vamos, meu mestre, vamos,
Vamos pra Jurema trabalhar. Vamos, meu mestre, vamos. Vamos pra Jurema trabalhar. Nós vamos, meu mestre, vamos. Vamos pra Jurema trabalhar. Nós somos Araraúna, estamos muito felizes de estar aqui no 20º Encontro de Culturas, de ter escolhido esse lugar para viver e de ter se encontrado dentro desse encontro, de ter se conhecido aqui com essa família, com essa alegria, com essa cultura. Eu peço licença aos mestres, né, para nossa pesquisa, para apresentar o nosso trabalho, sempre com muito carinho por eles. Bora de coco? Bora! Agora a gente vai cantar uma autoral, né? Então vambora. Desde cedo sem escolha, nada para boa moça. Desde cedo vai pra rua, tira cortado pra fazer sua batuta. Ai, bem cedo ela sai, leva o menino que ele não tem pai. Ai, bem cedo ela chega, o dia inteiro fazendo pão pra mesa. Mulher, pisa, pisa.
ai, ai! Salve todas as mulheres guerreiras! Salve! Mais autoral, falando de mulher. Bora! E uma agora de quem? De uma amiga nossa, muito especial, que já esteve com a gente também, caminhando juntas na banda, né? E agora ela se encontra em Brasília, e ela escreveu essa música, e ela é uma pessoa muito maravilhosa, a gente é muito agradecida por ter feito, ter trabalhado junto com ela. Luana, é a Lua Soares. Adoro. Saudade, amiga! Saudade. Um beijo, te amamos! Amor. Ela acordou, se lamentou, mais uma vez o gás aumentou. Ai, ai, ai! E tem feijão, vira baião, pila pilão no coração. Governo tá desgovernado, o meu Brasil tá mal amado, imposto tá descontrolado, o cidadão de e o de mal não tá bem. Meu Deus do céu, abençoa-me também. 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 Resisto na panela, sal e feitiço. No meu olhar, mestre Curisco. E no sertão de Lampião, eu canto, toco, piso, chão. Pilão, pilão, pilão. Pra enfrentar o desmantelo dessa falta de tempero. Pimenta de cheiro, pimenta de cheiro. Pra ter dinheiro, alho no terreiro, pra enfrentar o mal olhado. O corpo fechado, pingente, cruzado e miola molada. Mestre Curisco. E no sertão de Lampião, eu canto pouco, piso o chão. Pila, pilão, pila, pilão. Pra enfrentar o desmantelo dessa falta de tempero. Pimenta de cheiro, pimenta de cheiro. Acende o candeeiro, alho no terreiro, pra enfrentar o mal olhado. O corpo fechado, pingente, cruzado e miola mola. Pila, pilão, pila, pilão. Pimenta de cheiro, pimenta de cheiro. Arrasou! E vamos de mais autoral falando sobre mulher, né? Porque... Que maravilhosa, é isso, né? Salto quântico. Somos isso. Representatividade. A gente vai de um sambinha. Um sambinha bem gostosinho. Thank you.
se libertou. Esse universo fácil, gigantesco que somos mulheres. Ah, menino, esquentou, vou tomar água. Eita, vou ter calor, Deus, fez calor. Que toca o samba, vai ficar tudo bom, quente. E agora, vamos de quê? Vamos peneirar? Peneirar. Vamos peneirar, vamos peneirar. Mal. É no balanço da peneira, eu vou peneirar. É no balanço da peneira, eu vou peneirar. Peneira, peneira, cai a fubá. Peneira, peneira, cai a fubá. É no balanço da peneira, eu vou peneirar. É no balanço da peneira, eu vou peneirar. Peneira, peneira, cai a fubá. Peneira, peneira, cai a fubá. No balanço da peneira eu vou peneirar. No balanço da peneira eu vou peneirar.
Peneira, peneira, caia fubá. Peneira, peneira, caia fubá. É peneira que uso pra peneirar. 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 O arroz é mais de 8 e eu posso cozinhar. O arroz é mais de 8 e eu posso cozinhar. O arroz é mais de 8 e eu posso cozinhar. O arroz é mais de 8 e eu posso cozinhar. É peneira que uso pra peneirar. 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 O arroz é mais de 8 e eu posso. E vamos de mais autoral agora? Vamos de mais autoral. Bora? Cabinavalha, cabinavalha. É balão de carcará. É balão de carcará. Nós sempre tá decidindo qual vai ser o nome dessa música. Se vocês quiserem ajudar a gente. Tomei um rapa de um capim na vale, ouvi o canto de uma arara me convidando a dançar. Tomei um rapa de um capim na vale, ouvi o canto de uma arara me convidando a dançar. Tomei um rapa de um capim na vale, ouvi o canto de uma arara me convidando a dançar. Tomei um rapa de um capim na vale, ouvi o canto de uma arara me convidando a cocar. Perdi o medo quando descobri o segredo. Ai? Que o que é cheio de si mesmo é fácil de esvaziar. Que nem balão que sobe alto no cerrado, mas se há de ter cuidado pra carcará não pegar. Perdi o medo quando descobri o segredo, que o que é cheio de si mesmo é fácil de esvaziar. Que nem balão que sobe alto no cerrado, mas que há de ter cuidado pra carcará não pegar. Até balão de carcará corre, cuidado moço pro ego não te pegar. Até balão de carcará corre, eu avisei a joelho tem que rezar. Não te pegar. Até balão de cacara corre. Eu avisei a joelho, tem que rezar. Ai. Tomei um rapa de um capim na vale, ouvi o canto de uma arara me convidando a dançar. Tomei um rapa de um capim na vale, ouvi o canto de uma arara me convidando a dançar. Tomei um rapa de um capim na vale, ouvi o canto de uma arara me convidando a dançar. Tomei um rapa de um capim na vale, ouvi o canto de uma arara me convidando a cocar. Perdi o medo quando descobri o segredo. Que o que é cheio de mesmo é fácil de esvaziar. Que nem balão que sobe alto no cerrado, mas se há de ter cuidado pra carcará não pegar.
Cuidado com os capim navalha aí no mato que corta, hein, gente? Capim navalha corta. Mais cerrado, mais cerrado. Mais cerrado como inspiração para as canções. E tem mais, é mesmo. É autoral. Agora é uma sequência de cerrado. Mais duas. Pra gente falar desse lugar maravilhoso onde a gente vive, né? Então vamos lá. Aqui no cerrado, guardo no meu coração uma canção bem singela, quase minha oração, pra entender sobre as matas, sua fauna e sua flora, pra reviver na memória o povo dessa história. Pra entender sobre as matas, sua fauna e sua flora. Banceira não escorrega na ladeira pra ver o sol nascer. Menino doido disse que correu pro mato pra seguir gato pintado, pra modo de onça ver. Subi no morro vendo desacreditado, mas tendo muito cuidado pra não morrer. Cuidado, moço, com esse meu cerrado, ele parece maltratado, mas tu mexe pra tu ver. Quem guarda o coração do cerrado? Campeiro, o lobo, guará e os avaca noeiro. Eu sempre dou um gritinho final, né? A gente se anima aqui juntas. A gente tá tentando entender ainda essa dinâmica de não ter um pessoal olhando pra gente. E eu tenho uma tela aqui que a gente se olha também, aí tá cantando. Aí se olha e esquece de olhar pra câmera. É cantar pro espelho, às vezes. Mas é bom. É assim, né? Bora de mais cerrado? Bora. Cerrado nessa época que tem que tomar cuidado, muito cuidado, muito cuidado, né? Tá seco, vamos olhar, vamos cuidar. Caso dos vamos animais. Ligar pra galera quando estiver pegando fogo, não vamos jogar fogo, bituca, coisa. Tem que tomar cuidado. Tem vamos que tomar de mais cuidado. Cerrado? Vamos. A gente não cansa não de cerrado. O cerrado está pegando fogo. Menino, não deixe ele queimar. Sobre a serra, era dia que virava noite, era tristeza que abalava a terra.
tomar até mais um pouco de água. Ó, foi fogo. É calor. Vai cantar pra maminha, é? Vai cantar pra maminha. Pedindo licença. Quem que é essa música mesmo? É da Mariana. Composta numa viagem que a gente fez aí. A Pernambuco, menino, na beira do mar. Ô, oh, saudade. Em pleno carnaval. A inspiração melhor que essa. Ai, fiquei sabendo que a Alessandra Leão, nossa inspiração, que a gente abriu aqui, o show tá assistindo nós. Mentira. Gente, que... Meu coração, um beijo, né? Um beijo. A gente ama seu trabalho. Tem aqui, né? Filha. A Alessandra Leão, Mata, também tá assistindo. A galera enxerga aqui onde? Na beira do mar, na beira do mar, na beira do mar que eu vi a sereia cantar. Na beira do mar, na beira do mar, na beira do mar que eu vi a sereia cantar. Na beira do mar, na beira do mar, na beira do mar que eu vi a sereia cantar. Na beira do mar, na beira do mar, na beira do mar que eu vi a sereia cantar. Tava na praia, sentada na areia, com os olhos fechados ouvi o canto da sereia. Mãinha falou, todo dia agradece, Deus é água que banha, Deus é o sol que me aquece. Na beira do mar, na beira do mar, meu Deus, senhora. Tudo bem, a gente canta um. A gente tem repertório, você sabe, né? É pra 3 horas. É, a gente tem. Se falar de 40 que deu minutos, tempo... só começou a esquentar, né? É. Se falar que dá tempo de fazer outras... Faz coqueiro, então. Faz, deixa por último. Dá tempo de fazer? Dá, ué. Eita, mas tem... O moço ali disse que dá.
Agora a gente vai fazer um pupurri, assim, de dois cantos de trabalho. A gente fez mais um da peneira, né? Os cantos de trabalho, que são os cantos, né, cantados pelos trabalhadores rurais, nas batas de milho, nas batas de mandioca, né, e esses cantos foram resgatados através do trabalho de pesquisa de alguns de artistas, como a Renata Mata, né, o Mário de Andrade, e a gente vai fazer agora um pupurrizinho, né? Canto de trabalho. Vamos. E que coqueiro que é tão alto, coqueiro, e que de alto derriou, coqueiro, e não me deito nos teus braços, coqueiro, e porque outra se deitou, coqueiro, a Azucena fez encosto, coqueiro, no pé do manjericão, coqueiro, e quem se agora vamos cantar para as moças, que eu amo. Tem que ter música para moça, para mulher, para moça, todo mundo. Ai, essa música é muito boa. Vou molhar as palavras. Eita, molha, porque essa aí é... Teu perfume tem veneno, me embriaga, me torna pequeno quando saio à rua e o clarão da rosa amarela faz meu coração palpitar. Moça, teu bailado de serpente, que me taça, me traça a corrente, que nem correnteza, e a tua beleza em forma singela me põe a girar. Seus braços me desvenda, me refaz e me quebra na emenda. Quando me abraça em estado de graça, flor desabrochada pra me acalentar. Canto que me leva encruzilhada. O vermelho da tua saia é a cor mais intensa, e a noite é imensa. Espuma na taça, vou me derramar.
quem me leva encruzilhada. O vermelho da tua saia é a cor mais intensa e a noite é imensa. A espuma na taça vão me derramar. Lá. Menino, ó. Eita, essa música aí deixa meio nós nervosa. Tem mais uma. E foi das meninas? Posso chamar o Oiá Mulher Forte? Pode, mulher. Pode. Então, bora, então. Uma mulher forte chamando uma música forte. Adoro. Vou fazer... Ui, nossa. Oiá, ô mulher forte, poderosa e sagrada, dona de tanta beleza, rainha obstinada, minha mãe, meu orixá, é dona da minha vida, é tão linda minha oiá, me protege, ô mãe querida. Oiá, ô mulher forte, poderosa e sagrada, dona de tanta beleza, rainha obstinada, minha mãe, meu orixá, é dona da minha vida, é tão linda minha oiá, me protege, ô mãe querida. Iloiá, cocilorum. Iloiá, cocilorum. Iloiá, cocilorum. Iloiá, cocilorum. Oiá, ô mulher forte, poderosa e sagrada, dona de tanta beleza, rainha obstinada, minha mãe, meu orixá, é dona da minha vida, é tão linda minha oiá, me protege, ô mãe querida. Forte, poderosa e sagrada, dona de tanta beleza, rainha obstinada, minha mãe, meu orixá, é dona da minha vida, é tão linda minha oiá, me protege, ô mãe querida. Iloiá, cocilorum. Iloiá, cocilorum. Iloiá, cocilorum. Iloiá, cocilorum. O beri de Paticã, em Paticã, Iloiá, cocilorum. Iloiá, cocilorum.
fortíssimo. Axé. E eu acho que é isso, gente. E a gente queria agradecer por estar aqui, hoje, agradecer ao encontro, né? Vida longa ao Encontro de Cultura. Agradecer a todo mundo que assistiu a gente, que esteve aqui vendo a gente pela telinha. Agradecer a nossas amigas que escreveram músicas e falaram pra gente, cante essas músicas. E agradecer a todo mundo, a tudo. Obrigada. Valeu. Que delícia, hein, Jefferson? Deu pra aquecer? Ô, aqueci demais ali, mas você aqueceu mais, né, Narelle? Com certeza. Eu não paro, não. E gosto muito da Araraúna. Quem ainda não as acompanha... Que delícia! Aqueceu, Jefinho? Eu aqueci um pouco, mas você aqueceu mais, né, Narelle? Eu aqueci bastante. Vou dizer que eu sou muito fã da Araraúna e convido todo mundo que ainda não conhece as meninas a seguirem elas no Instagram, Araraúna Oficial. Então vai lá, acompanha as composições. Elas estão potentes e arretadas. E a gente vai ficar aqui na Chapada dos Veadeiros esperando todo mundo. Vi no chat que Marcial Salu falou que quando for possível vai vir para a Chapada. A gente quer ver muito o encontro da Araraúna com Marcial Salu, Alessandra Leão e toda essa gente bonita que faz o Brasil tão grande. É isso aí, Narelle. Mas não acabou aqui ainda não, Coco. Ainda a gente vai viajar lá para o interior de Pernambuco pro Coco Raiz de Arco Verde, Narelle. Olha que maravilha, hein? Ai, eu me derreto. Então, e tem mais, né? E tem mais. E depois a gente vai lá pro Ceará receber o nosso mestre, grande mestre, Chico Cazueira. Hein, Nara? Que maravilha, hein? Isso mesmo. E pro mestre Chico Cazueira e toda a turma de lá do Iguape, a gente manda um abraço forte. E quer dizer que aqui na Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge, hoje a gente acendeu velas, mandando um abraço forte, muita força, fé, saúde, porque a gente sabe que a gente ainda vai dançar muito coco todo mundo junto. É isso aí, com o mestre Cazueira, com o Coco de Arco Verde, vai ser uma maravilha. Então, a gente vai para Pernambuco agora, né, Narelle? Apreciar esse coco que começou com as meninas. A gente vai sair aqui de Goiás e vai embarcar lá em Pernambuco, né? Isso mesmo. Importante lembrar que o coco, ele nasce nos quilombos, mas ele tem pedaços de cultura do povo preto e também dos povos indígenas. É por isso que ele é um ritmo tão forte e que tem ganhado os nossos corações ano após ano aqui no encontro, né, Jefferson? É isso aí. E essa modalidade, Narelle, ela vem vindo de gerações e gerações, passado de pai para filho e acompanhado pelos instrumentos como pandeiro, ganzá, surdo e também é a dança que é o sapateado, né, que é os pés no chão e descalço. Então eles fazem essa dança maravilhosa que é hoje que vai ver. Você sabe qual que é o principal instrumento do coco? O principal instrumento do coco? Boa pergunta, Narelle. É o corpo. É o corpo. Então a gente convida todo mundo para arrastar. Se não arrastou ainda, tão moscando, se prepara e vamos dançar muito agora com Coco Raiz de Arco Verde e o... Mestre Chico Cazueira, diretamente do Ceará. Não é isso? Isso mesmo, vamos lá então, gente. Já tem o nome, Coco Raízes. Então as raízes estão chegando. O tamanco é um instrumento do coco. A batida é aquela. Tucu, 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 tucu. Planta a mão, dois pra planta a mão.
Salve Deus, maior do que Deus ninguém. Salve Deus, maior do que Deus ninguém. É Jesus, filho de Belém, respeita a vida, a vida é a verdade, é o caminho. Se eu não tenho medo de ninguém, é porque Deus é o caminho, eu sou na fé, quem é Jerusalém. Salve Deus. Salve Deus, maior do
caravana não morreu, não morreu nem morrerá. A caravana não morreu, não morreu nem morrerá. Quem se revoltou ideia lá na Rádio Cadeal, foi dado por Reginaldo, o louco todo lugar. Ah, é para me dar boa noite. É aqui, é? Boa noite, gente. Para mim é um prazer imenso estar aqui. Ai, meu Deus, eu queria estar perto de todo mundo, mas eu não posso, né? Fazendo esse show para vocês. Quero agradecer a Tâmara e a toda a equipe do festival. Como é o nome do festival? Festival Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Quero agradecer pelo convite. Para a gente é um prazer. Agradecer a Deus por estarmos aqui mais uma vez, né? Sou muito grata por tudo. E agora nós vamos de quê mesmo? Agora a gente vai de quê? De música. Né, 15? Vai, Pecon. Ô Maria, pode passar se quiser samba coco, pode entrar. Ô Maria, pode.
Oi, Rosa, que saudade, saudade mesmo.
fia um, fia dois, fia três, fia quatro, fia cinco, fia seis. Fia um, fia dois, fia três, fia quatro, fia cinco, fia seis. Galo canta de manhã, junto com a siricora. A Lorena foi embora, para nunca mais voltar. Fia um, fia dois, fia três, fia quatro, fia cinco, fia seis. Fia um, fia dois, fia três, fia quatro, fia cinco, fia seis. Peixe vive, vive. Dia um, dia dois, dia três, dia quatro, dia cinco, dia seis. Galo canta de manhã, junto com a siricora. A morena foi embora, para nunca mais voltar. Dia um, dia dois, dia três, dia quatro, dia cinco, dia seis. Dia um, dia dois, dia três, dia quatro, dia cinco, dia seis. Peixe vive, via triste, com o seu cantar sereno. Dia dois, dia três, dia quatro, dia cinco, dia seis. Dia um, dia dois, dia três, dia quatro, dia cinco, dia seis. Já que sou brasileiro e que o som do pandeiro é certeiro e tem direção. Já que subi nesse nigga é o país do swing, é o país da tradição. Eu canto pro rei da levada, na lei da embolada, na língua da percussão. A dança no gano dengo, a chique do mão lengo, o charme dessa nação. Quem foi? Que fez o samba embolar? Quem foi? Que fez o povo samba? Quem foi? Que fez a deixou oco no lugar? Quem foi? Que fez o saco todo de lagoa? Me diz aí que ano, diga que ano. Ai, foi, fui, cobrado, comprei, pagado, paguei. Me diz quanto foi? Foi 500 reais. Me diz quanto foi? Foi 500 reais. Diga que ano. Foi, vou, fui, comprado, comprei, pagado, paguei. Me diz quanto foi? Foi 500 reais. Me diz quanto foi? Foi 500 reais. Foi, me diz quanto foi? Foi 500 reais. Me diz quanto foi? Brasileiro no tempero do batuque, do truque, do brincadeira e no poder do rap, do funk, do funk, rock, do toque, da platinela, cima da passarela, dessa alma brasileira. Despegando a ladeira na zoeira da banqueira. E dessa alma brasileira. Despegando a ladeira na zoeira da banqueira. E dessa alma brasileira. Despegando a ladeira na zoeira da banqueira. Quem foi? Que fez o samba embolar? Quem foi? Que fez o coco samba? Quem foi? Que fez a índia chinesa na boa? Quem foi? Que veio do sábado de lagoa? Me diz aí, tia.
quanto foi? Foi 500 reais. Me diz quanto foi? Foi 500 reais. Meu pirão. Foi. Vou. Foi. Comprasse. Comprei. Pagasse. Paguei. Me diz quanto foi? Foi 500 reais. Me diz quanto foi? Foi 500 reais. Foi. Me diz quanto foi? Foi 500 reais. Me diz quanto foi? Foi 500 reais. E o sol põe o dedo envolvendo o samba. Quando o tio sabe pegar o tamborim, e quando ele pega o pandeiro no zabumba, quando ele entender que o samba não é bomba, aí eu vou misturar. Miami com Copacabana, chiclete eu misturo com banana, que o meu samba vai ficar assim. A imagem meu, a imagem meu. Ela deu sim, mas por quê? Ela deu sim, mas depois não ligou pra mim. Ela deu sim, meu bem. Ela deu sim, mas por quê? Ela deu sim, mas depois não ligou pra mim. Quando olhei pra ela, ela riu de mim. Quando olhei pra ela, ela riu de mim. Só fazendo charme, meu bem, como foi ruim. Só fazendo chave, meu bem, como foi ruim. Ela deu sim, meu bem, ela deu sim, mas por quê? Ela deu sim, mas depois não ligou pra mim. Ela deu sim, meu bem, ela deu sim, mas por quê? Ela deu sim, mas depois não ligou pra mim. Eu saí correndo, ela atrás de mim. Eu saí correndo. Tô arrependido, meu bem, de tratá-la assim. Ela deu sim, meu bem, ela deu sim, mas por quê? Ela deu sim, mas depois não ligou pra mim. Ela deu sim, meu bem, ela deu sim, mas por quê? Ela deu sim, mas depois não ligou pra gente, agora a gente vai convidar o Coco do Iguape para fazer uma participação especial. É o Coco do Ceará. Foi ponta de farol de pedra e a noite é sombra do dia. Dali não passa cana, mas pelo farol da Bahia. Farol de ponta de pedra, que a noite é sombra do dia. Olhe, não vá se enganar,
desde 9 anos que eu danço coco. E dou muito valor à dança do coco. Aonde tem um coco, se eu puder ir, eu tô dentro. Eu dancei muito coco com o Seu Paulino, do coco Seu Paulino. Então, quando ele faleceu, aí o coco acabou-se. Então, apareceu a Cleve, chamou para levantar o coco. Então, nós vamos levantar o coco. Eu digo, Cleve, tem um rapaz que canta em bola, que é o Chico Açueira. Aí fomos chamar o Chico Açueira para levantar o coco. Quando eu cheguei aqui no Iguape, o coco era morto. O coco do Iguape aqui era morto. Tinha Franciné, tinha Seu Raimundo, mas não saía nem ali para encantada. Aí eu cheguei aqui, aí foi como eu estou dizendo. Mandaram me chamar e essa menina entrou. Me chamou logo de mestre. Eu digo, vamos. Aí se meteu os Cacau e Ritelza dentro. Aí esse coco se meteu no meio de tudo. Aí começamos a sair para todo canto. Aí o coco do Iguape viveceu. A dança do coco, ela é um cultivo, a festa, a irmandade, a alegria entre os povos, né? E essa integração entre a comunidade e as pessoas de fora que entram para assistir e viver o que é a dança do coco, que é uma cultura tradicional, passada de pai para filho, herança dos nossos antepassados, porque corre em nossas veias, nossa cultura raiz. Porque somos uma mistura de raças, somos negros, somos índios, somos brancos, somos o povo brasileiro. Nosso público-alvo são as crianças, porque através delas vamos dar continuidade à nossa cultura, à nossa tradição. E a gente poder transformar as pessoas, porque as pessoas para nós são muito importantes, né? As pessoas transformam pessoas. E nós acreditamos muito nisso, né? Que nós podemos juntos, né, nos transformar, sermos felizes. Subo na mangueira, tiro manga. Subo na mangueira, vou tirar. Subo na mangueira, tiro manga devagar. Subo na mangueira, vou tirar. Farinha que eu pegando, tô seguro, batendo a porta do muro. Hã? Vai, pode falar. Tá. Como é o nome da mulher? Chega, cadê a Anne? Anne? Como é o nome da mulher? Oh, meu Deus, eu tenho uma cabeça muito ruim para decorar as coisas. É, tem que anotar tudo. É Cleve, Donira. Agora. Agora eu estou ouvindo ele. É Cleve. Valeu, meu Jesus. Está aqui embaixo, minha filha. Boa noite, minha querida. Tudo bom? Boa noite. Gostaria de saudar a todos, né? Em nome do nosso mestre Chico Caçoeira. Uma ótima noite para todos nós, Donira. Olha, como é que tá as coisas aí com vocês no Iguape? Tô com saudade por a... de vocês. Por aqui está tudo bem, né? Nós ainda estamos de quarentena, né? Nós também estamos com muita saudade de podermos estar juntos, né? Para fazer aquela sambada de coco e fazer aquele sapateado de coco. Cléve, deixa eu te dizer uma coisa. Eu quero logo pedir desculpa, porque eu sou muito ruim para decorar as coisas. Eu sou tão esquecida. Tão esquecida, tá? Mas deixa eu perguntar uma coisa a você. Como foi no Sonora Brasil, quando vocês passaram aqui em Arco Verde? Conta aí pra gente, a gente tá aqui todo mundo curioso para saber. Foi maravilhoso, nós fomos contemplados, né, em um circuito de apresentações por todo o Brasil, e uma delas, né? Nós ganhamos esse presente de poder passar em Pernambuco, estarmos aí em Arco Verde, onde nós nos encontramos, fomos na sua casa, fomos muito bem recebidos, onde nós fizemos um encontro de coco, né? O coco do Arco Verde, o coco de Praia do Iguape, né? Com o nosso mestre Chico Caçoeira, e nós sentamos, nós conversamos sobre a diversidade de coco nesse Brasil inteiro, sobre as nossas
formas de desenvolver esse coco, o samba de coco, o sapateado de coco, e nós podemos fazer juntos, né, toda essa grande festa que representa o povo brasileiro, essa nossa cultura raiz tradicional. Foi lindo! Eu vou passar agora para a tua Cis falar um pouquinho, porque são as mulheres conversando, né? Vamos deixar os homens também. Né? Sim. Fala, Tia Cis, fala aí alguma coisa. Então, boa noite para todos, né? Boa noite. Fiquei muito contente com aquela passada de vocês aqui no Sonora Brasil, né? Passando aqui em Arco Verde. Deixaram muita lembrança, muita saudade, né? Mas estamos, graças a Deus, estamos dando continuidade, né? Todos juntos, graças a Deus. Isso é que nós sentimos felizes. É isso aí. Nós também ficamos muito felizes. Inclusive, ó só, olhe, eu ganhei de presente aqui e guardo com todo carinho, né? Desse nosso encontro, dessa nossa amizade, né? E a palavra que eu tenho para vocês, para todos nós, inclusive para os amigos que estão nos assistindo, é gratidão, porque nós somos de uma cultura viva, tradicional, raiz, atuante. Isso, muito obrigada. E vamos ouvir aí o nosso amigo aí. Esse rapaz bonito aí do seu lado. Não. Fale, meu filho. Sim, esse é o Wagner. Boa noite, eu me chamo Wagner. Também faço parte do grupo do Coco com o mestre Chico Caçoeira. Sou da nova geração, para que a nossa cultura sempre esteja representando o nosso estado. E é com grande prazer e alegria que a gente faz essa troca de culturas e de conhecimento, né? Gente, eu quero falar para o povo, né? E para nós do grupo, para nós que trabalhamos cultura popular. Eu sou muito grata por esta noite de hoje, por este momento de hoje, em meio a essa pandemia que nós estamos, essa quarentena, que eu não sei, quarentena essa que começou em março, mas já está em agosto, e continuamos de quarentena. Mas Deus, é tão bom que está nos proporcionando as lives, a gente continuar com o nosso trabalho, né, de cultura popular, continuar nos vendo, mesmo que não seja pertinho um do outro, mas através das lives. Então, assim, eu sou muito grata, né, por esse momento, por essa noite de hoje, pelo o evento, né, da Chapada dos Veadeiros, esse encontro de coco, muito maravilhoso. E quero lembrar uma coisa da Tâmara. Tâmara, quero pedir licença aqui ao pessoal do encontro, né, do projeto. Tâmara, se prepara para a gente fazer a terreirada, porque eu estou com saudade. E estou com muita saudade também daí da Chapada. Foi muito bom quando a gente passou na Chapada dos Veadeiros. Muito, muito bom. Lugar lindo, maravilhoso. Queria muito estar aí perto de vocês. É isso aí. Mas nós, passando a pandemia, né? Quem sabe próximo ano, né, nós vamos estarmos todos juntos de mãos dadas, né, lá na Chapada dos Veadeiros, né, representando a nossa cultura, nosso povo, os nossos antepassados, né, porque nossa música não é só uma música, nossa dança, nosso sapateado não é só um sapateado, representa toda uma cultura, todo um povo, os nossos antepassados. Nosso mestre Chico Caçoeira, né, está firme e forte, dando continuidade, ensinando os jovens, as crianças. E nós aqui somos discípulos de cultura, estamos aqui a cada dia aprendendo com o nosso mestre e também com vocês, né? Que também é um prazer enorme poder estarmos juntos, né, nesse 20º festival, esse encontro de culturas tradicionais. É muito importante para nós, muito importante. Clévia, eu queria que você falasse um pouquinho qual a diferença dos cocos e depois... Sim. Um pouco da dança. Sim, a diferença é que nós achamos, né? Quando nós chegamos no Arco Verde, nós vimos um coco diferente, né?
um coco de sambada de coco. Nós não conhecíamos a sambada de coco, né? Esse trupé que vocês fazem nessa madeira redonda, né? Nessa sintonia de música, essa musicalidade, essa sintonia de batidas de pé, o François ali, Luizinho, Juliana, enfim, Dona Irã, a voz da Dona Irã, que coisa linda. Então, assim, para nós foi um presente muito grande, né? Porque a cultura é isso, traz irmandade, né? A cultura é isso, é estarmos sempre juntos, mostrando que nós aprendemos no dia a dia com os nossos antepassados, com os mais saber, os que têm mais saberes, né? E é isso, a vida é assim, vem as crianças que vêm aprendendo, né? Então, foi uma troca muito bonita, onde o coco de praia que sai do litoral do Ceará, né? Dentro de um sapateado, onde pescadores e pescadores sapateiam esse coco. E a gente gostaria também de convidar todos vocês para ver um pouquinho desse sapateado. Nosso mestre não está aqui, mas nós vamos fazer um improviso aqui e vamos mostrar um pouquinho desse sapateado ao vivo. Vem aqui assistir. Tem som. É isso aí? E com vocês, coco de praia do Iguape, segura o altar, no carro! E Clévia do Iguape. Vou apresentar aqui nosso mestre Chico Caçoeira. Nosso mestre do Carrom, Mozart. Representando nossos sapateados e todos os coquistas, ele, Gatinho. E os nossos integrantes aqui, Leandro no triângulo, Bianca no sapateado, Yasmin, Elis, Fal, Lenir, Serginho, Wagner, Karen, Expedito, Gabriel, Adriano. Esse é o coco tradicional, raiz dos pescadores da Praia do Iguape. Segura aí, mestre Chico Caçoeira. O amor da ilusão, ó, vem pra cabo da moró. É que só vem com a vega banda, não quer dizer de pequeno, de que sente de cadeira, você não é só. Não diga nada, você tenha paciência, bote a mão na sua fiança, não comece de nada. Olha o amor da ilusão, é que tá lá, colega banda, não se chama. Já passa tarde quando começou a viajar. Olha, acabou quando precisa da matura, pra ter levando a figura, minha nega vem aqui. Olha o amor da ilusão.
parei no canto, não me dá bom demais. Pessoas que nesse momento estão nos assistindo, são parceiros, né? Porque nós somos a resistência de uma cultura viva, tradicional, raiz da praia de Iguape. E este é o Coco de Praia do Iguape com o mestre Chico Caçoeira. Segura aí no sapateado quente, segura seu Chico. Nossos antepassados nos deram nos dias de hoje. Mantemos a originalidade de um povo. Nossa cultura é forte, resistente. E agora é com vocês, na voz do nosso mestre, Chico Caçoeira. Segura esse coco quente. Segura, mestre. Andorinha branca. Andorinha.
Eita lá, colega, mana, tanto coco na vitreia. Me agarrei com a baleia por dentro do fundo do mar. Ô, andorinha, pá. Eu também entrei na biga ligeiro, saí do tombo, tirei por cima do lombo, vi a poeira voar. Oh. Eu também fazendo o mundo do coco, não faço menos, não piso no meu terreno que no seu não vou pisar. Oh. Colega, mana, canta um coco, tem um choro. Cadê meu bazar de ouro? Pra eu não ver ele jogar. Ô, oh, andorinha. Ô, oh, eita lá, moça bonita, não precisa verdadeira. Não precisa da chaceira, você não pode dançar. Mineiro que vem de mina. Mineiro que vem de mim. Eita lá, meu camarada, tô pegando o rolo duro. Só trabalho no escuro com todo o material. Mineiro que vem de mim. Eita lá, meu camarada, canto um coco de madeira. Tô na luz dessa energia que ela não pode falar. Mineiro que vem de mim. Eita lá, meu camarada, tô pegando, tô seguro. E eu fiquei no pé do muro, vi da onde tava lá. E mineiro que vem de mim. E diga lá, coco de palha, passei só camisa fina, que eu também visto botina, porque meu dinheiro dá, mesmo que vem de mina. Então é moreno lindo, pisa mesmo no cimento, não saia desse momento, deixa o coco radiar e mineiro que vem de mina. Eita lá, colega, mana, não precisa de mazia, fiz a minha pescaria, mas não tenho quem comprar e mineiro que vem de mina. Eita lá, colega, mana, não precisa desse cinto. A madeira de cupim, de repreguiça, de furar. E mineiro que vem de mina. Eita lá, meu camarada, tô pegando, tô pegado. Corri em pé, saio deitado, me levanto sem andar. Peneiro, peneiro, gavião, peneiro do ar para voar. Eu também, colega, mana, não precisa do baiano. Gavião tá peneirando com vontade de liscar. Ô, peneiro, gavião. Eu também, colega, mana, na verdade não me terra. Gavião ficou na serra, mas não pode viajar. Eu também, colega, mana, não precisa, sou assim. Gavião quer um pindim, mas não pode mais cascar. Vou na Barra Maria e venha me chamar. E na Barra peguei no linha e no tempo da de Maria. Fiquei a Barra Maria e venha logo.
saudade eu sinto do tempo do sol que não era minha chegar. Lá de tardezinha, de manhã, de manhãzinha. E à noite fico dançando, chega, não era minha sair. Lá de madrugada, de manhã, de manhãzinha. De manhã eu sinto saudade comigo. Quem saía à noite, eu não dormia. De manhã, de manhãzinha. Esse corpo não para agora de noite. Você quer minha, só para quando eu mandar. De manhã. A moça já tá pisando, dizendo que era minha. De manhã, sim, de manhã, de manhã, sim. Eu chegava de madrugada, ressaca, só era minha. Acordava minha rede, de manhã, de manhã, sim. E é isso aí. É com enorme prazer que o Coco de Praia do Iguape, com o mestre Chico Cassoeira e todos os seus integrantes, representando o estado do Ceará, no 20º Encontro de Culturas da Chapada dos Veadeiros. Para nós é muito importante multiplicar, fazer com que vocês vejam e ouçam, possam sentir a nossa cultura raiz tradicional, herança dos nossos antepassados, porque corre em nossas veias nossa cultura raiz. Somos de uma cultura forte e resistência. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado. E agora é com vocês, mestre Chico Cassoeira. O mestre daqui sou eu. Já tem que ir aquela praia que está dizendo o mestre daqui. Sou eu, sou. Repare lá que o mestre daqui sou eu. Eu fui criança, fui rapaz e fui menino. Não cantei mais um polino, que isso nada aconteceu. Subi a serra, chego um monte, bebo água, cantei coco, o Nel Chaga e o mestre daqui. Eita lá, meu coco grande, comigo não tem saída. Cantei dentro de Curitiba, isso tudo aconteceu. Olha, acabou, quando não precisa, ninguém fala. Eu andei em Montes Claros e o mestre aqui. Eu caí no dedo do coco, comigo não tem saída. Eu cantei em Parnaíba, isso tudo aconteceu. Saí de Creta, não precisa da mentira. Cantei dentro de Teresina e o mestre aqui. Comentei pelo velho, não precisa caramelo. Cantei dentro de Porto Velho, isso tudo aconteceu. Olha, acabou que tem a cadeira e o banco. Cantei dentro do Rio Branco e o mestre daqui. E diga lá, meu camarada, na pancada do mineiro. Cantei no Rio de Janeiro, isso tudo aconteceu. Olha, acabou que canta um coco, não acaba. Cantei em Piracicaba e o mestre daqui. Eita lá, meu carabelo, só por conta de tabela, que esse coco é de parcela, isso tudo aconteceu.
Olha, caboclo, não precisa, ninguém fala. Canta aí dentro de São Paulo e o Mac daqui. Eita lá, colega, manda, não precisa desse Mac. Canta aí dentro de Porto Alegre, isso tudo aconteceu. Olha, caboclo, fui pra serra, tem um monte, dormi em Belo Horizonte. E fale o coco, cai, macaco, quebra pra carroça. E fale o coco, cai, macaco, quebra pra carroça. Eita lá, meu camarada, canta o coco, pô, agora, meu mano, vamos lá. Pô, não diga nada, não me faça a diferença, você tem a confiança, não conhece ninguém. Me fale o coco, cai, macaco, quebra pra carroça. Eita lá, meu camarada, tira o coco no momento, não me sai do pensamento. Tá de farol de pé, toma noite. Você não se engane com farol. Pela mãe sempre do dia. Viajava do tempo longe do meu poder. Adivinha, deixei um farol de pedra pra encaiar. Pela manhã, o que estava dormindo e chorava que me adivinha, correndo nas águas bravas. Pela manhã. Meu alemão, fala fora. Meu alemão, fala fora.
cerro pra deixar cair. Oi, mineiro, pau, mineiro, pau. O pau é poder murici. Oi, mineiro, pau, mineiro, pau. Cerro pra deixar cair. Oi, mineiro, pau, mineiro, pau. O pau é poder murici. Oi, mineiro, pau, mineiro, pau. Eu vou me embora, vou me embora. Oi, mineiro, pau, mineiro, pau. Como já disse que vou. Canto coque, tiro o véu para a moçada
eu cantei da outra vez, mas o povo acharpou.
quero entrar. Um, dois, três. Vamos fazer uma roda. Quatro, cinco, seis. Na roda vamos brincar. Sete, oito, nove. Começa a roda, tá boa. O negro tá de cara. Eu também quero entrar. Todos pegados na mão, na sequência de união. É risos, é alegria, da não viva São João. Vamos fazer uma roda. Quatro, cinco, seis. Na roda vamos brincar. Sete, oito, nove. Começa a roda, tá boa. O negro grita de fora. Eu também quero entrar. Tá de fora, eu também quero entrar. Um, dois, três, vamos fazer uma roda. Quatro, cinco, seis, na roda vamos brincar. Sete, oito, nove. Começa a roda, tá boa. O negro está de fora, eu também quero entrar. Eu já pensei em te procurar. Mas o que foi que aconteceu? Foi a camélia que caiu no galho. Deu dois suspiros e depois morreu. Foi a camélia que caiu no galho. Deu dois suspiros e depois morreu. Vem, jardineira, vem, meu amor. Não fique triste, que eu não sei, eu sou é muito mais bonita que a camélia que morreu. Não fique triste, que eu não sei, eu sou é muito mais bonita que a camélia que morreu. Ô, jardineira, que tá tão triste. Mas o que foi que aconteceu? Foi a camélia que caiu do galho. Foi a camélia que caiu do galho. Deu dois suspiros e depois morreu. Vem, jardineira, vem, meu amor. Não fique triste, esse mundo é todo seu. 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 Mas você pensa que cachaça é água. Cachaça não é água, não. Mas você pensa que cachaça é água. Cachaça não é água, não. Cachaça vem do alambique e água vem do ribeirão. Pode me faltar tudo na vida. Pensa que cachaça é água. Cachaça não é água, não. Cachaça vem do alambique e água vem.
senta que cachaça é água. Cachaça não é água, não. Cachaça vem do alambique e água vem do ribeirão. Pode faltar tudo na vida: arroz, feijão e pão. Pode me faltar manteiga, tudo isso não faz falta, não. Pode me faltar o amor, até isso eu acho graça. Só não quero que me faça a danada da cachaça. Só não quero que me faça. Eu vou beber nem conversar, pra ver se chega o meu dia. Arde, padre, amor, se cola, colô. Colamos a gente, cola, colô. Foi nessa onda, chega o meu dia, amor. Colamos a gente, cola, colô. Foi nessa onda que a gente amou. O calor. Agora cansou. Pense no foguete. Ô, minha gente, o que foi isso aí? Bagunçado tudo. Ajeita esse negócio que eu quero botar a câmera aí nesse negócio. É, eu mandei ajeitar o camarim, vocês desmantelaram, foi tudo? Meu Deus. Olha, pense no foguete. Eu tô morta, acabada. É porque eu já perdi uns quilinhos, viu? Vamos embora, François, enquanto ajeita ali. Vamos embora de coco com o Tia Cis Calixto, né? O nosso patrimônio vivo de Pernambuco. Segura aí, Francisco de Assis. Vai, molha as cordas do bocado aqui, não. Cuida. Como é bonito se ver o sertão da terra, se tiver terra de lampião. Como é bonito se ver o sertão da terra, se tiver terra de lampião. O povo samba no coco e levanta o poeira, samba de coco, chajado na base do mosquetão. Como é bonito se ver o sertão da terra. Dizia da terra para a cidade, aí o povo gritava: é coco mulherendeira, estou aqui pra cantar. É coco mulherendeira, estou aqui pra cantar. Olê mulherendeira, olê mulherendeira, tu me ensina a fazer renda, Deus te ensina a namorar. Olê mulherendeira, olê mulherendeira, chorou. Eu sou valente, mas não é verdade, não. Eu sou um caba direito, não gosto de confusão. Bisão, compasso, vai pra fora do facão. Bisão fora do compasso, vai pra fora do facão. Como é bonito ver o sertão da terra, ser que é terra de lampião. Como é bonito ver o sertão da terra, ser que é terra de lampião. Lampião, quando dizia da terra para a cidade, aí o povo que tá é coco. Olê, mulherendeira, chorou
senzala, dança nega até de madrugada. Canta corpo, vivo na senzala, dança nega até de madrugada. Canta calma, com seu piadeiro, lá do mamelinho, recorde da cama. Que é a ritina, cima do teirado, na queia até, seja bem. Canta corpo, vivo na senzala, dança nega até de madrugada. Canta corpo, vivo na senzala, dança nega até de madrugada. Chega o inverno, acaba o verão, e o sertanejo vai da plantação. Chega o inverno, acaba o verão, e o sertanejo vai da plantação. Canta corpo, vivo na senzala, dança nega até de madrugada. Canta corpo, vivo na senzala, dança nega até de madrugada. Aê, mangue meu, no tronco do Jurema. Aê, mangue meu, no tronco do Jurema. Foi um eu peguei a pena, eu vou me assinar. Eu peguei a pena, eu vou me assinar. O telegrama corre pelo fio, e o vapor corre pelo mar. Chega pra cá, morena, será? Pra cá, morena cheirosa, que é você, quero me casar.
Agora a gente vai, Daiane, Luizinho e Danildo, se preparem. A gente vai agora ensinar um pouquinho da dança para vocês. Eles vão dar uma palhinha da dança depois. François vem para dar uma palhinha no surdo, que é para mostrar a batida do surdo, pai no pandeiro, tio Assis no triângulo, Damaris no ganzá. Então a gente vai começar com a dança. Bora, Daiane. O microfone, né? Kel, fala lá, Kel. Vai, Kel. Bom, a gente vai passar aqui para vocês todos os passos que a gente faz durante o show. Primeiro, a gente vai começar com a base, que é a passela. Duas com a direita e uma com a esquerda. Agora a gente vai passar, mostrar para vocês o tropé cortado. E agora é pergunta e resposta. Ela vai perguntar e os meninos vão responder. Valeu. E agora a gente vai mostrar o melhor, né? Que todo mundo gosta, que é o tropé direto. E por favor, com velocidade, viu? Com velocidade. Boa. Agora, antes de mostrar a batida dos instrumentos, a gente vai cantar alguns poucos. Aí vai ser que é Ângelo que vem agora
pra cantar. E segura aí, François. A vida tava tão boa, pra que mandou me chamar? A vida tava tão boa, pra que mandou me chamar? Eu tava no Juazeiro, no sertão do Ceará. A vida tava tão boa, pra que mandou me chamar? Tava no Prado de Prato para Monteiro, de Monteiro para o Prato, do Prato para Juazeiro. Depois do Prato eu voltei para Monteiro, e de Monteiro para o Prato, do Prato para Juazeiro. A vida tava tão boa, eu parti para o Juazeiro pensando em trabalhar. A vida tava tão boa, pra que mandou me chamar? Fiquei com a minha tia na roça, eu fui plantar. A vida tava tão boa, pra que mandou me chamar? Tava no Prado de Prato para Monteiro, e de Monteiro para o Prato, do Prato para Juazeiro. Depois do Prato eu voltei para Monteiro, e de Monteiro para o Prato, do Prato para Juazeiro. A vida tava tão boa, quando minha mãe morreu, eu só pensava em chorar. A vida tava tão boa, pra que mandou me chamar? Tava no Prato de Prato para Monteiro, e de Monteiro para o Prato, do Prato para Juazeiro. Depois do Prato eu voltei para Monteiro, e de Monteiro para o Prato, do Prato para Juazeiro. A vida tava tão boa, pra que mandou me chamar? A vida tava tão boa, pra que mandou me chamar? Despedida de amor, o meu amor foi embora. Despedida de amor, eu fiquei na solidão. Despedida de amor, eu não tive o que fazer. Despedida de amor, fui morar em Jaboatão. Despedida de amor, quando o homem sai de casa dizendo que vai pra rua, pra igreja, pro cinema, mas ele vai namorar. Quando ele chega lá dizendo que é solteiro, morena, dá um beijo, anda pra casar. Despedida de amor, canta, canta, canarinho. Despedida de amor, canta, bicho azulão. Despedida de amor, o chachá de bananeira. Despedida de amor, lá no alto do sertão. Despedida de amor, quando o homem sai de casa dizendo que vai pra rua, pra igreja, pro cinema, mas ele vai namorar. Quando ele chega lá dizendo que é solteiro, morena, dá um beijo, danado pra casar. Despedida de amor, despedida de amor, despedida de amor. Oi, não é minha galinha Zabelê, não é minha galinha Zabelê. Eu essa noite eu não dormi, só pensando em você, se você não acredita eu vou contar pra você ver. Oi, não é minha galinha Zabelê, não é minha galinha Zabelê. Eu essa noite eu não dormi, só pensando em você, se você não acredita. Eu comprei uma galinha de 4.500. Eu apertei o papo dela e espiaram o dente. Eu avisei pra minha velha, nossa sapata tá chique. É vinte e cai piada, é na mix. Oi, não é minha galinha Zabelê. Não é minha galinha Zabelê. Eu essa noite eu não dormi, só pensando em você. Se você não acredita, eu vou contar pra você ver. Oi, não é minha galinha Zabelê. Não é minha galinha Zabelê. Eu essa noite eu não dormi, só pensando em você. Se você não acredita, eu vou contar pra você ver. Pé o ferreiro, pé o farinha. Piririco. Oi, não é minha galinha Zabelê. Não é minha galinha Zabelê. Eu essa noite eu não dormi, só pensando em você. Se você não acredita, eu vou contar pra você ver. Oi, não é minha galinha Zabelê. Não é minha galinha Zabelê. Eu essa noite eu não dormi, só pensando em você. Se você não acredita, eu vou contar pra você ver. Oi, menina, eu vi a Chica que morava no fundão, em cima do sertão, na beira da estrada. Passava o dia não batendo, cochilando, pegando. Eu nunca vi pulo da pula, eu nunca vi pulo pular. Eu dei um pulo por cima da macabeira, senhor, tu é a vida, eu corro uma. Oh, não é minha galinha Zabelê. Não é minha galinha Zabelê. Essa noite eu não dormi, só pensando em você. Se você não acredita, eu vou contar pra você ver. Ô, oh, baiana, pra Recife, daga do Rio, no papo amarelo. Ô, oh, baiana,
Eita, meu Deus. Cheiro, Tâmara, pra tu. Cheiro pra Ni. Pra toda a equipe do... Do Encontro de Cultura Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Quero agradecer pelo convite. Muito obrigado. Tô muito feliz. Dançando. Ah! Não. Eita, coisa boa. Tâmara queria que eu conhecesse o dia. Nem posso. Eu quero agradecer aqui. Ni, tem umas meninas do Rio de Janeiro aqui. Tá ali sentadinha, que é a família de Silvério. Mostra ali, minha sogra, a tia do meu esposo, as primas, né? E eu quero aproveitar e mostrar também um casal maravilhoso que tem aqui, que é os meus pastores lindos, que Deus mandou, né? Para nos visitar. Sou muito grata. Sou grata a Deus por tudo. Por tudo isso que está acontecendo aqui. Porque em meio a essa pandemia, Deus nos dá essa graça, essa maravilha de estarmos juntos, né? Então eu vou encerrar homenageando as mulheres, né? Com seu grito. E eu quero agradecer mais uma vez pelo convite. Estou muito feliz. Tâmara, vamos se organizar para fazermos a terreirada. Vamos lá? Segura aí. Seu grito silenciou lá no alto em Olinda. Era uma mulher tão linda que a natureza criou. Salve a Aurinha do Coco lá de Olinda. Essa música é verídica. Isso aconteceu. Ela foi morta no meio da madrugada, com um tiro de espingarda pela mão do seu amor. Vivo orando a Deus, peço clemência. Com toda essa violência, o mundo vai se acabar. Moro em Olinda. Chega de violência contra as mulheres. Segura, François! Eu sou guerreira, mulher, mulher guerreira eu sou. Eu canto com quem olinda e canto com muito amor. Eu sou guerreira, mulher, mulher guerreira eu sou. Eu canto com quem olinda e canto com muito amor. Volta!
dizendo sim. É uma beleza. Oh, tudo no mundo o homem faz, já não faz o que foi feito por obra da natureza. Homem faz o taburete, homem faz a sua cama, homem faz a sua mesa, homem faz o seu portão, só não faz o pé de feijão. Que ele só foi feito por obra da natureza. Viu? A gente é bonito, sim. É uma beleza. Achei tão bonito, sim. É uma beleza. Homem faz o tamborete. Homem faz a sua cama. Homem faz a sua mesa. Homem faz o seu portão. Só não faz o pé de feijão. E ele só foi feito por obra da natureza. Viu? Achei tão bonito, sim. É uma beleza. Achei tão bonito, sim. Moreninha do dedo de ouro, parece um tesouro, a boquinha dela. Se eu pudesse tivesse dinheiro, eu ia varrer, casava com ela. Ai, moreninha do dedo de ouro, parece um tesouro, a boquinha dela. Se eu pudesse tivesse dinheiro, eu ia varrer, casava com ela. Moreninha do dedo de ouro, parece um tesouro, a boquinha dela. Se eu pudesse tivesse dinheiro, eu ia varrer, casava com ela. Bora, Pecon. Canta. Vamos lá nos braços de mamãe. Segura, François. E a seis. Aquele passarinho, quando sai do ninho, já começa a voar. Mas eu sou tão pequenininho, já dei quatro passos querendo andar. Mas eu sou tão pequenininho, já dei quatro passos querendo andar. Mas minha mãe querida, segurei meus braços e começa a cantar. Mas minha mãe querida, segurei meus braços e começa a cantar. Mas minha mãe querida, segurei meu braço e começa a cantar.
vou terminar esse gol. Boa noite, dona. Com muita dedicação. Boa noite, dona. Vou levando um desempate. Boa noite, dona. Saudade no coração. Boa noite, dona. Tem Damião no pandeiro. Boa noite, dona. No triângulo tem Assis. Boa noite, dona. No surdo tem Franço. Fazendo o seu trupé. Boa noite, dona. Bamba no samba de coco. Boa noite, dona. E mostra amor como é. Boa noite, dona. Boa noite, dona. Boa noite, dona. Boa noite, dona. A gente quer dizer que a cultura popular sempre foi atrelada à política, à força, à resistência e à manutenção da vida dos povos tradicionais, dos povos da floresta, dos povos das águas. Então, estejam todos muito atentos e fiquem com a gente, que amanhã tem muito mais, né, Jefferson? Tem muito mais, Anarelli. Que maravilha. Eu caí aqui no coco, viu? E eu, então? E a noite não acabou, né? E então, amanhã a gente volta, né, Anarelli? Amanhã vai ter o quê? Amanhã vai ter um forró, né? Amanhã tem Trio Buritis aqui da Chapada dos Veadeiros. A gente também tem... A Dona Bem-vinda. Sussa da Tia Bem-vinda. Ah, que maravilha, hein? Um abraço pra ela. A gente espera você aqui amanhã, hein, Dona Bem-vinda. Isso mesmo. E tem Grupo Ori e Sérgio Pererê no encontro pra lá de linda especial. É isso aí. A gente agradece a vocês mais uma vez
por estarem nos acompanhando no YouTube, na live, nas redes sociais, né, na Arelê. É super importante vocês darem essa força para a gente. Lembrando que aí no vídeo de vocês, aí na live, tem o QR Code da vaquinha virtual que vocês podem fazer doação, ajudar e fortalecer mais a nossa cultura, dando essa força nesse momento. Então, a gente pede muita colaboração de vocês nessa vaquinha virtual e que possa explodir, né, Narelli? Isso mesmo, a gente vai explodir. Amanhã tem muita coisa bonita e a gente espera todo mundo para estar com a gente. Curte esse vídeo, liga o sininho lá para você ser informado de quando a gente começa as nossas lives. E amanhã, às 19 horas, a gente está de volta. É isso aí. Então, boa noite, Narelli. Boa noite, Jefferson. E boa noite, pessoal de casa. E amanhã a gente está de volta. Até mais.